caros Bruno e Amanda, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, também seus parentes, todos os amigos que nos reunimos nesta noite, para que diante de Deus, nosso Pai, vocês possam firmar entre vocês uma aliança para toda a vida. Que o Senhor ouça nesta noite, assim, a felicidade que vocês estão irradiando. E vos mande o auxílio celeste, assim vos concede por muito tempo e vos conceda muitas graças e bênçãos segundo o vosso coração e vos realize todas as vossas aspirações. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Bruno e Amanda, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. O amor é paciente, o amor é prestativo, não é invejoso, não se ostenta e não é orgulhoso. O amor nada faz de inconveniente, não procura seu próprio interesse, não se irrita, não guarda rancor. Não se alegra com a injustiça, mas se regozija com a verdade. O amor tudo desculpa, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. O amor jamais passará. Meus queridos Bruno e Amanda, queridos familiares também, como também todos os parentes e outros amigos que vieram participar dessa cerimônia, como é bom a gente estar juntos como família, celebrando este momento tão importante na vida desses dois jovens. E eu sinto que a vida de vocês dois, né, que o chamado que Deus fez para vocês, que é a vivência do amor, é tudo na vida. É a maior experiência que o ser humano pode fazer, é viver o amor de Deus. E Paulo encarou isso de uma maneira muito bonita, né? Celebrando e vivendo e sentindo que quando a gente vive a experiência do amor que Deus plantou no coração do ser humano, a gente consegue superar muitas coisas, a gente consegue evoluir, a gente consegue ser um ser humano especial neste mundo. E vocês são esses seres humanos especiais, porque vocês, na vida que vocês escolheram para viver a experiência do amor, mostra que Deus está trabalhando dentro de vocês este amor. E por isso eu sinto que vocês, como casal cristão, se prepararam há tantos anos para viver essa experiência do amor que Deus colocou na vida de vocês. Na vida nós envelhecemos, sabia? Envelhecemos. Só que o que nós não podemos permitir que o amor envelheça. Nós até podemos perder com o tempo aquele batido forte no coração do primeiro olhar, né? Mas temos que lutar para não perder o respeito um pelo outro. Porque vocês dois estão fazendo uma proposta de amor. Proposta, e essa proposta tem que ser duradoura. Assim como tantos aqui. Eu não vou dizer muitas coisas, porque não temos tanto tempo, mas quero dizer de coração. Eu amo vocês dois. Sou feliz em ver o sorriso de vocês, sempre, desde quando eu conheci, né? Então, seja feliz. Mas para ser feliz, tem que fazer um projeto de vida feliz. Que Deus sempre, sempre abençoe vocês.
esteja sempre nos vossos lábios. Bruno e Amanda, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto perante a igreja. É de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que prometeis? Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio cristão, diante de Deus e sua igreja aqui reunida, dai um outro a mão direita, ou podem ficar de frente um com o outro, dando-se as mãos. Eu, Bruno, te recebo, Amanda, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e te respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Eu, Amanda, te recebo, Bruno, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Eu confirmo esse compromisso que vocês manifestaram perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos, que ninguém separe o que Deus uniu. Que Deus abençoe essas alianças, que vocês vão entregar um ao outro em sinal do seu amor, da sua fidelidade. Espírito Santo. Amanda, recebe essa aliança em sinal do meu amor, da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Bruno, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Por estes nossos irmãos Bruno e Amanda, agora abençoados e unidos em matrimônio, para que Deus lhes conceda a santificação no amor conjugal, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Pai Santo, Criador do Universo, vós fizestes o homem e a mulher a vossa imagem e quiseste cobrir de bênçãos a sua união. Nós os pedimos por esses vossos servos que hoje se unem pelo sacramento do matrimônio. Desçam as vossas copiosas bênçãos sobre esta esposa, Amanda, e sobre Bruno, seu companheiro de vida. Que a força do vosso espírito inflame do alto os seus corações. Assim, encontrando a felicidade no amor conjugal, sirvam a todos de exemplo. Na alegria vos louve, na tristeza vos procure, sinto em seus trabalhos vossa assistência e nas aflições o vosso consolo. Que ele celebre com seus irmãos e irmãs a Sagrada Liturgia e dê ao mundo o testemunho do vosso amor. Enfim,
após uma vida longa e feliz, possam com os amigos que o cercam chegar ao reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Feeling like I've been renewed, I can feel the love. Oh yeah, it's so
deleted all the pictures of you I had on my Instagram. You can't see it in my dreams, I hold you close just like I wish I can. It's late at night, I know you're gone, and I can't sleep cause you moved on. I wish I tried, but you're with someone else tonight. Through the last of my thoughts, standing on the edge of my chest.